Guto e as vogais. A Ana escuta com atenção, tem um som no coração. Será que é A então? Anjo fala An no som, antena tem An também. Ana para, pensa e escuta, esse A soa diferente em escuta só. O som do A é bom demais. Vem cantar com a Ana e o Guto, é legal aprender mais. O Guto chega pra ajudar, diz: vamos escutar devagar. Presta atenção nesse som, o A tem jeito de perguntar.